bacana, Camar Forró 2026, terceira noite de festa, estamos aqui na Vila Maria Bonita, conversamos com a Núbia de Brito, vamos conversar também com essa turma, a Rawane, que deu um show, Fogueira Santa arrebentou. Rawane, fala pra gente, como é que foi a preparação para esse ano e quero saber, tá na expectativa de levar o troféu mais uma vez? Com certeza a expectativa é sempre grande, né? Por isso mesmo que a gente passa 6 meses ensaiando, muito trabalho duro, é muita coisa envolvida pra gente poder entregar esse espetáculo lindo na nossa cidade. Que bacana. Vamos falar aqui também com ela, que é blogueira, nossa amiga Mili Lobo também, que faz parte do grupo Fogueira Santa. Ô Mili, fala pra você da emoção de você ver vocês se apresentando e a turma vibrando a cada movimento que vocês fazem. Isso conta muito. Quando a gente pisa em quadra, a gente se transforma em outra pessoa. Todos os sentimentos que a gente tem guardado dentro é aqui que a gente transborda. É felicidade o tempo inteiro. Felicidade, a gente sorri, a gente contagia, a gente vê a alegria nos outros também. E isso nos motiva a dar o nosso máximo, literalmente. E é um prazer fazer parte da Fogueira Santa. A Fogueira Santa representa o amor. Que bacana. Agora vamos falar aqui com o noivo, né? Vamos falar com o noivo aqui, ó. Eu quero que você defina pra mim a Fogueira Santa em uma frase. O que a Fogueira Santa representa pra você? Alegria para todas as horas. A Fogueira Santa é muito mais que uma quadrilha junina. É cultura, é sociabilidade, é terapia ocupacional, é amizade, é família, é tudo que a cultura e a sociedade de Camaçari precisa! Agora, eu tava conversando com a Núbia, falei que depois, a Fogueira Santa surgiu em 2009, sim. E depois que vocês surgiram, não deu mais pra ninguém. Você sente a vibração do povo. O povo, na verdade, a Fogueira Santa já é uma atração esperada no Camar Forró. Como é pra vocês estar participando de um momento tão importante como esse? É maravilhoso porque a gente tá em casa, né, gente? A gente tá em... gostoso. Exatamente, a família, nossos familiares conseguem vir assistir, porque os concursos geralmente são fora da cidade e esse dia é o momento que a família consegue vir assistir a gente e é incrível, a energia, a troca é maravilhosa. Parabéns, viu? Parabéns pra você. Obrigada. Venham assistir a Fogueira Santa, representando o Camaçari em todos os concursos, na Bahia e fora da Bahia, viu? Que bacana, falamos aqui com a turma da Fogueira Santa, diretamente aqui da Arena Maria Bonita. Daqui a pouquinho vai ter pra vocês muito forró, muita rocha. Agora vamos lá pro palco principal, porque também vai ter atrações. Ainda hoje é esperado no palco principal a banda Calcinha Preta, o cantor Neto Brito e também a banda Magníficos. E também tem Prata da Casa. Daqui a pouquinho vai ter pra você também o cantor Elvis Salgado. E nós vamos ficar por aqui acompanhando tudo para trazer pra vocês em primeira mão.